Oh, e o capítulo inicia, tropa, mostrando um sonho que o nosso protagonista estava tendo ao longo dos seus 17 anos. É um mundo de fantasia, né? Que, cara, eu acho que nessa lógica aí, uma hora ou outra, querendo ou não, ele vai entrar nesse mundo, né? E mostra aí nosso protagonista trabalhando no seu humilde mercadinho. E ele fala que é só uma vida pacata, mano, sem mais nada para fazer. E ele fala que não tem muita ambição. Ele é um órfão que viveu num orfanato e tal. E depois disso aí, mano, ele fala que não necessariamente queria falar com os outros, tá ligado? Ele só queria ficar ali de boa, sem chamar muita atenção. E ficar calado é a melhor forma de ficar de boa, né? Sem discutir. E todos os dias, mano, ele tava tendo aquele mesmo sonho. E nesse sonho que ele vai ter há mais de 17 anos. Ou seja, necessariamente, esse sonho que ele tá tendo todo desses anos aí, ele fala que é melhor ele tá sonhando do que tá na realidade, né? Ah, cara, não, não, não. E o primeiro contato que ele teve com esse sonho foi quando ele tava lá no orfanato, né? Aí depois dele dormir, mano, ele acorda lá no, de frente de um castelo muito grande, né? Aí ele fala que, pô, mano, não tem nada pra fazer aqui, então eu vou entrar lá dentro, né? Na lógica, né? Aí quando ele entra nesse castelo, mano, ele se depara lá com uma mulher. Aí a mulher fala: "Bem-vindo, você é o nosso novo hóspede. Por favor, se dirija para aquela sala." E ele se encontra em uma sala onde tem várias pessoas jogando um jogo. Aí ele fala: "Nossa, então esse aqui é o nosso novo convidado de honra?" "Sim." "Chegue mais, garoto. Sente aí na cadeira e vamos jogar conosco." Aí ele pede para escolher um nome para o seu personagem, né? Mas calma, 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 calma. Depois dele chegar, mano, todo mundo cumprimentar ele e tal, mostrar aquele velho corretor lá, tal, tal. Aí ele fica ali: "Cara, o que que tá acontecendo aqui? E o que é que vão me fazer aqui? Pelo amor de Deus, velho." Ele fica sem entender muita coisa, mas logo ele se torna o personagem Snowa. Snowman, Snowman, Snowa. Cara, parece aquele bichinho da Princesa de Gelo, o Alice. E aqui ele fala que ele tem que escolher uma classe. E logo o nosso personagem escolheu o quê, mano? A classe Mago. E logo em seguida que ele escolheu a classe Mago, mano, aparece um bonequinho lá na frente dele. Fala que é um jogo de, como eu posso dizer, cara, é um jogo de estratégia, né? Onde você vai ter várias pessoas ali lutando do seu lado e você tem que girar um dado. E o dado tem que cair em certo número. E quando cair nesse certo número, você vai designar o quê, mano? Como eu posso explicar melhor? Um certo ataque, entendeu? Onde você vai ajudar os seus aliados que estão ali do seu lado. E o número que cair, você vai continuando atacando. Bom, essa foi a lógica que eu entendi quando li essa parada, né? Não sei se tá certo, mas vamos lá. E logo em seguida, mano, o nosso prota se adapta muito, como posso dizer, muito rápido, né, no jogo. E consegue ali várias coisas, mano. E aqui podemos ver, mano, que o nosso protagonista tem quatro opções para escolher. Depois disso aí, nosso protagonista escolhe uma opção número 3, ou foi a número 4, se eu não me engano. E logo em seguida ele faz a sua grande, humildemente, jogada, né? E logo de fazer a sua jogada lá, grandemente, belíssima, ele faz a jogada e dá certo, mano. Aí o cara fala: "Pode deixar comigo, que agora é a minha vez de fazer a jogada." E logo em seguida, mano, o nosso querido e humilde cavaleiro ali faz a jogada e vence, mano. Logo depois dele vencer ali, todo mundo fica agradecendo ao nosso querido e humilde Snow. Parabéns por você ter chegado ao fim da sua aventura. E a mulher fala: "Nossa, parabéns. Nossa, vocês jogaram muito nesse protótipo do jogo da eternidade. Mundo da eternidade. Meu Deus do céu, mano." Aí o nosso protagonista fica ali, mano, falando que esse jogo é incrível e tal, né? Cara, o jogo realmente, eu achei o jogo da hora. Se fosse capaz de jogar, seria muito bom. E sem mais delongas, mano, os caras continuam elogiando o jogo, que foi um jogo muito bom, blá blá blá, blá blá blá. Mas só que tinha uma coisa nesse porém, mano. O nosso protagonista, quando tava no orfanato, ele teve o primeiro contato com o sonho, ele contou para as pessoas desse sonho. Mas só que ninguém acreditou nele, todo mundo chamou ele de o quê? Mentiroso. Mano, eu acho que ninguém ia acreditar nisso aí não, velho, sinceramente. Alguém chega perto de você e fala que sonha com isso e tal, tal. E isso aí tem cheio de mentira mesmo. E depois disso aí, mano, nosso prota desistiu de socializar e continuou lá nos sonhos, mano. E logo em seguida, tudo que ele faz chegar em casa é. Ele chega em casa, em vez de tomar banho, mano, almoçar. Mas não, ele fala que tá muito cansado, com preguiça, porque vai logo dormir.
Meu Deus do céu, cara. Aí o nosso pai acorda, mano, mais uma vez lá no sonho. E se dirige para lá a sala, mano. E todo mundo fica falando, Snow, você vai jogar com a gente hoje? Mas você não disse que ia jogar. E todo mundo fica ali perto do Snow, mano. Mas só que uma coisa que vocês não sabem, mano. Eu sou um grande jogador. É. E logo depois, mano, depois de todo mundo ali ficar babando o ovo do nosso protagonista fala, cara, eu sinceramente prefiro estar no sonho do que na vida real. Aqui é muito mais melhor. Ou seja, o cara prefere ficar dormindo pra jogar o jogo lá com os caras. Oh, meu Deus do céu. Aí os caras ficam falando ali, mano, que o nosso prota é um belo jogador e quer jogar com eles. Mas todo mundo fala que ele tá no meio da ascensão. Ou seja, um momento onde ele vai formar, mano, ou virar um deus, hein? Um dos bonecos dele lá que ele criou nesse mundo. Aí logo em seguida, mano, ele fala que ele tem que iniciar essa jornada sozinha. Aí todo mundo fala ali, deseja boa sorte para o nosso querido e amado Snow. Aí Snow fala, ai, meu, velho, então vou ter que transformar um dos meus bonecos em deuses. Eu vou iniciar a minha jogada suprema, prestem atenção. E a minha fala para o nosso querido Snow iniciar a sua jornada. E todo mundo ali tá torcendo para o Snow que ele consiga alcançar o tal da ascensão. Aí só que nós protagonistas ficam ali um pouco meio ressentidos, né? Que eles falam as palavras meio difíceis e nós protagonistas não entendem, né? Mas só que o nosso prota revela, mano. Ele revela ali e fala, ó, oh, mano, tudo bem, né? Nesses últimos 17 anos tive esse chance, tal, tal, e... cara, eu acho isso aí meio mentiroso, hein, mano? Você tem que prestar mais atenção. E o nosso prota inicia ali, mano, em busca do tal da ascensão. E o seu boneco vai subindo as escadas. Ali de boa, logo antes dele, depois de lançar o dado. Aí quando ele lança o dado, mano, aparece o número 1. Se eu não me engano, velho, esse número 1 aí não é muito bom, não, hein? Aí aparece ali uma nuvem negra, mano, e fala que o nosso protagonista foi. Ele recebeu uma onda de choque ali, mano, e fala que o nosso protagonista ali vai regredir, mano. Ou seja, ele tá caindo lá de cima das escadas e fala que a ascensão falhou. Mais uma vez ele falhou em acender algum personagem ali e todo mundo fica ali, mano, perto do nosso protagonista e fala: Nossa, essa foi a 10ª tentativa. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, cara. Você pode revelar isso aí e continuar outras vezes. Mas só que o nosso protagonista, o cara é o quê, mano? Batalhador. Ele vai tentar mais outra vez ali e acender o seu bonequinho. Aí ele fala: Você deseja continuar ou não? Aí ele fala: O quê, mano? Claro, mano. Cara, velho, eu acho que eu vou desistir agora, velho. Não, não vou desistir agora não. E o nosso protagonista, obviamente, tenta mais uma vez escolhendo lá o número 1. Ou seja, sim. E logo em seguida, mano, ele fala que o nosso protagonista conseguiu mais uma vez, né, acender o seu boneco. É. Mas só que ele não fica abatido, mano. Ele fala que como é o fim do jogo ali, ele queria pelo menos terminar de uma maneira diferente, né? Aí o nosso prota fala, mano, que gostou muito de jogar esse jogo. E é uma pena que essa seria a última vez. Cara, mas eu acho que não, hein? E logo em seguida, mano, nosso prota consegue despertar lá no mundo do Eterno, mano. Ou seja, ele virou um próprio jogador ou peça do jogo. Aí o nosso prota lá, mano, acorda de frente o quê, mano? E tá aquele castelo mais uma vez. Ou seja. Meu Deus do céu, cara. Só em Mauá mesmo que você vê essas paradas, velho. Pelo amor de Deus, velho. E logo em seguida, mano, aparece todo mundo ali na frente dele e fala que ele se tornou um personagem principal do jogo, ou seja, uma peça e tal, né? Aí ele fala: Cara, eu virei uma peça de um jogo, mano. Como assim, velho? Não, mano, what the fuck you, mano? E logo em seguida, mano, ele fala que não tem mais o que fazer, né? Ou seja, é só seguir em frente. Porque a morte é o fim e ele não pode perder, né? Na lógica. E ali o nosso prota aceita a realidade, mano. E continua ali fazendo o seu jogo. Escolhe o seu nome e tal. Mas só que o nome dele continua sendo o quê? Snow. Ah, meu Deus do céu, mano. O cara escolheu o mesmo nome do cara lá. É barril, né, velho? E ele escolhe, mano, como sempre, a classe do mago. E ali recebe uma primeira missão. Uma missão de aventura, tal, num labirinto lá. Lá no labirinto, Dança da Lua. Meu Deus do céu. Aí o nosso prota ali fica, caraca, velho, eu entrei no jogo assim, e agora o que é que eu faço? Ele fica ali meio reluzente, né, sobre o que vai fazer ou não. Mas fica despreocupado, mano, porque ele jogou esse jogo várias e várias vezes. Mano, o cara jogou o jogo por 17 anos. Porra, meu irmão, o cara jogou o jogo 17 anos, mano. E ali mostra as estatísticas do nosso personagem, né?
Aí o nosso prota fala, cara, eu joguei esse jogo tantas vezes, eu já sei mais ou menos o que é pra fazer nessa primeira missão e tal. Aí o nosso prota continua em frente, né, mano? Ali, pá, se jogando suavezão. Ele mesmo se joga. Ah, oh, meu Deus do céu, mano. Mas só que ele fica um pouco com medo, né, velho? Pensando que tá, essa brincadeira aí, será que não vai me levar à morte? Não sei, né? Aí o nosso prota ali recebe a sua primeira entrega, né, do negócio lá. E ele fala que tem várias opções, né? Aí ele escolhe a opção lá, um, eu acho que é pra puxar a alavanca lá do negócio lá, várias vezes, para abrir o portão. Aí o nosso prota fala, cara, isso aqui tá muito fácil, velho, eu não sei, hein? Cara, faça uma merda, mano. Você pode morrer a qualquer momento aí, cara. Você não se esquece que você morrer é o fim pra você, né, seu merda. Aí o nosso prota ali, mano, entra lá dentro, né? Aí ele fala que tem um caminho lá, né? De frente dele assim. Aí de frente eu e tu frente eu, né? Aí ele pensa, mano, isso aqui é um caminho cheio de armadilha, né? Aí aparece lá vários bichos no som, mano. Mas só uma coisa que ele tem que entender. Entender não, nós temos que entender. Eu tirei algumas imagens porque, cara, o bagulho é muito comprido e ficava muito específico se eu tivesse botado aqui. Mas eu vou resumir aqui. Tem várias imagens aí, mano, onde o leão não cede e tal, tá outras coisas. E se ele errar o caminho aí, várias armas dele vão ser ativadas e vão atacar ele. Aí o nosso prota ali fica meio com medo se o que ele tá pensando vai dar certo ou não. Mas vai dar certo, cara. Por quê? Porque eu tô lendo essa bagaça, meu irmão. Meu Deus do céu, mano. E o nosso prota lembra que ele foi um grande jogador e tal. Lembra de várias coisas que ele fez na vida passada dele. Ou seja, o vida passada não, pô. Não sou olhar que ele fez lá, pô. Que merda de vida passada, mano. E ele tá confiante que vai dar certo, né? Ou seja, uma coisa é certa que ele tem certeza. Nas imagens que tá aparecendo aí na frente, o leão não cede. Ele tem que pisar no leão para conseguir passar de boa, sem ativar nenhuma armadilha e sem cair lá no fundo. Aí ele deu o primeiro passo, ele fica ali pensando que não vai dar certo, mas só que deu certo quando ele pisa lá no leão e ele consegue seguir em frente e atravessar para o outro lado. Ele fica ali pensando, caraca, realmente deu certo. E ele fica feliz e consegue atravessar para o outro lado. Meu Deus do céu, caraca, velho, esse bicho é uma ideia mesmo. E logo depois dele chegar do outro lado, bom, logo depois disso aí já é segredo, né? Se você gostou dessa obra, mano, não se esquece de comentar aí embaixo. Tamo junto, valeu, fui!